VT de abertura educação à distância. Diferentes formas geométricas se movem, cortadas pelas cores azul, verde, amarelo e vermelho. Se transformam na logo da Escola Técnica Estadual Professor Antônio Carlos Gomes da Costa. As cores e formas se misturam em fundo azul e vermelho. Abaixo e à direita da tela, o nome, Educação à Distância. Curso técnico em Design de Interiores, Desenho Arquitetônico. Analisar e identificar elementos básicos para a concepção do projeto. Professora Érica Diniz. Descrição: ela está em pé, é branca, olhos castanhos, cabelo preto, liso, longo, está preso. Veste blusa vermelha, manga longa e calça jeans. Descrição do ambiente. No centro da tela, uma mesa com objetos. Da esquerda para a direita, prancheta, esquadros, lápis, compassos, fita adesiva e folhas. Bom, sejam bem-vindos ao nosso curso, né? Vamos começar a disciplina de desenho arquitetônico, hoje pela competência 1, onde a gente vai ver os instrumentos e materiais de desenho, tá? Que vão ser utilizados aí nas atividades de desenho arquitetônico. O objetivo dessa competência é que você, aluno, consiga manusear, né, os instrumentos para realizar, né, durante a disciplina, como também na sua atividade profissional. Tá? Provavelmente você já leu o e-book e já viu algumas coisas sobre os instrumentos lá no e-book. Então a gente vai aqui apresentar os principais instrumentos, tá, lá do... A gente vai apresentar os principais instrumentos abordados lá no e-book. Então, começando pelos lápis. A gente tem os lápis grafites, tá? E tem também as lapiseiras. Os lápis são utilizados para fazer os traços, né, a construção do desenho, né? Tanto traços, círculos, né, as formas geométricas de construção. Então, o lápis grafite, ele é esse instrumento de madeira, né, e ele tem uma ponta de grafite, onde esse grafite, ele tem um grau de dureza. Tá? Então, a gente vai ter os lápis grafites com duas espessuras. Tá? Os mais grossos, que eles vão ter um traço ali mais macio, tá? E também o lápis mais fino, que ele vai ter uma espessura menor. Tá? Além do lápis grafite, vocês também podem estar utilizando as lapiseiras, tá? Que elas são esses instrumentos aqui, que eles têm uma ponta metálica, e eles também vão variar a espessura. Né? Cada lapiseira aqui tem uma espessura diferente. Então, eu tenho espessuras que variam ali do mais fino, que seria, por exemplo, a 0,3, né? Uma 0,5, uma espessura intermediária, e uma 0,7 e uma 0,9, que seriam ali a espessura mais grossa, né, para o desenho ali mais grosso. E aí, essas lapiseiras, elas têm as minas, né? Essas minas são geralmente as grafites, onde cada uma delas também vai ter a espessura ali adequada para uma representação do desenho arquitetônico, tá? Vocês podem estar adquirindo tanto o lápis grafite quanto a lapiseira. A lapiseira, ela tem uma durabilidade maior, né? São instrumentos um pouco mais caros, só que vocês vão ter um instrumento para a vida toda. Já o lápis grafite, né, que é o de madeira, ele não tem uma durabilidade tão grande quanto você adquirir uma boa lapiseira. Tá? E no mercado vocês vão encontrar produtos variados, então é interessante adquirir um bom instrumento, por mais que ele tem um valor um pouco maior, né, seria um investimento. Então, tentem comprar bons instrumentos para a vida profissional de vocês. Tá? Além do lápis grafite, a gente também vai ter a borracha, né, que é um instrumento ali para apagar os erros, né, e fazer correções no desenho, que aí vocês podem adquirir as borrachas brancas e macias. Os outros instrumentos são a régua. Tá? A régua milimetrada, vocês podem encontrar no mercado duas opções, tá? Seria a régua milimetrada em acrílico, que é esse material transparente, onde vocês vão ver aqui que ela tem uma escala milimetrada, tá? Em centímetros e em milímetros. Essa daqui, ela tem um desgaste natural, tá? Com o tempo, pode acontecer de ter alguns desníveis aqui, isso comprometer o acabamento do desenho de vocês. Uma outra opção que vocês teriam é a régua metálica, tá? Que é esse outro instrumento aqui, geralmente aí em alumínio, onde ela tem uma durabilidade maior,
né? Apesar de com o tempo aparecerem alguns ferrugem, mas ela não empena, né? E ela também não tem esse desgaste que vai ter com o tempo ali, com o atrito dos outros instrumentos, tá? Então, elas vão servir ali para vocês pegarem medidas e adotarem também, né, na construção ali do desenho de arquitetura. Outro instrumento que vocês vão utilizar no desenho arquitetônico, que parece uma régua, mas não é a régua, tá? É o escalímetro. Então, a gente tem essas duas opções de escalímetro, tá? Um escalímetro de 30 centímetros, que é esse um pouco maior, e o escalímetro menor, que é o de 15 centímetros, né? Esse escalímetro melhor é interessante para aquelas pranchas um pouco maiores, né? Uma prancha A2, uma prancha A0, quando você tem uma necessidade ali de manuseio um pouco maior. Já o escalímetro de 15 centímetros, para desenhos numa prancha A3 ou numa A4, ele é melhor, né? Até por ser mais portátil também, enfim. Então, basicamente, o escalímetro é para vocês tomarem as medidas em escala no desenho, tá? Vocês podem estar trabalhando ali com a escala de ampliação, né, que é uma escala um pouco maior, a escala de redução ou na escala real, dependendo do desenho que vocês forem reproduzir, tá? Observem também que o escalímetro ele tem uma gradação que ela não está em milímetros, não são unidades, tá? São as escalas de desenho, diferentemente da régua milimetrada, ok? Esse aqui é interessante vocês adquirirem um bom escalímetro, até porque ele é utilizado na vida profissional de vocês aí até o final, tá? Outro instrumento de desenho que vocês é importante que vocês conheçam e adquiram é o par de esquadros, tá? Então a gente tem esses dois instrumentos aqui, que eles são em acrílico, tá? Um material transparente. É ideal que ele não venha com a marcação milimetrada, como a régua, tá? Porque esses dois instrumentos a gente vai utilizar ali em cima do desenho. Então, muitas vezes, a marcação aqui, ela acaba sobrepondo, né, confundindo na hora do desenho. Então, é interessante que não tenha marcação dos milímetros. Então, a gente tem o escalímetro de 45 graus, que basicamente todos os ângulos aqui são de 45 graus, tá? E a gente tem o de 30-60, que a gente tem três ângulos diferentes aqui. Tem o de 30, o de 60 e o de 90 graus. Basicamente, a junção desses dois instrumentos vai ajudar vocês na hora de construir as linhas paralelas, tá? E linhas verticais, horizontais e as inclinadas. Então, por exemplo, quando eu combino nessa angulação, tá? Eu consigo desenhar aqui num ângulo ali múltiplo de 15 graus, tá? Eu posso utilizar ele isoladamente, claro, a 45 graus, se eu quiser desenhar uma linha inclinada a 45 graus, mas eu também consigo combiná-los, dependendo ali da posição, tá? Que são variadas, eu posso combinar dessa forma e manuseá-los dessa forma, e aí a gente tem como construir as linhas paralelas no desenho. O outro par de esquadros que vocês podem encontrar é esse aqui, que ele é milimetrado, né, como eu tinha falado. Então, esse aqui ele pode causar certa confusão porque ele tem essa marcação dos milímetros e aí na hora do desenho isso pode confundir com as linhas do desenho. E outro inconveniente é que ele tem um leve abolamento aqui, tá? Os dois, eles têm um leve abolamento, um arredondamento aqui nessa face, que às vezes pode acontecer de ocorrer uma sobreposição ou eles escorregarem um sobre o outro, e isso a trabalhar na hora do desenho, tá? Mas não deixa de ser também um instrumento interessante e tem a possibilidade de vocês ali portarem no estojo, na bolsa. Outro instrumento que vocês podem estar adquirindo é o transferidor, tá? Que ele é transparente também, em acrílico, né? Ele tem esse formato aqui arredondado, que é o de 180 graus, mas a gente tem também o de 360 graus, né, que ele seria uma continuação aqui. Basicamente, esse instrumento aqui vocês vão utilizar ali para medir ângulos, né, ou para ali fazer uma marcação para poder desenhar uma linha em determinado ângulo. Tá? Basicamente, seria isso daí, onde vocês vão utilizar depois a régua ou o par de compassos, né, para traçar a linha dentro daquela angulação. Essa opção de 180, ele também tem uma régua aqui milimetrada, né? Mas basicamente vocês vão utilizar ali para a construção dos ângulos.
Outro instrumento importante ali para o desenho arquitetônico, tá? É esse instrumento aqui, que é o compasso, né? Onde eu trouxe aqui duas opções para mostrar para vocês. Onde esse daqui, ele tem esse formato aberto, ele é metálico, tá? Ele é mais durável. É um instrumento aí que vocês podem também estar fazendo investimento para a vida profissional de vocês. E basicamente ele tem uma ponta seca, onde essa ponta aqui, vocês vão fixar ela no, na prancha do desenho, tá? E essa outra ponta aqui é o grafite, né? Ela tem uma ponta solta, que é o grafite, onde vocês vão fazer o quê? A construção de arcos ou de circunferências. Então, a ponta seca, vocês fixam ali na prancha, né? Na folha do desenho. E a ponta grafite vai servir ali para o traço dessa circunferência. Então, basicamente, o compasso, né? Eu consigo abrir e fechá-lo. Nesse modelo aqui, ele dá maior precisão porque eu consigo regular a abertura dele e ela fica fixa. Então, basicamente, vocês vão fixar a ponta seca, tá, na folha, e com o grafite, essa outra ponta, vocês vão traçar ali a circunferência ou o arco. Tá? Esse instrumento aqui, o metálico, ele tem uma trava que ele dá maior precisão ao desenho. Né? Não corre o risco de ele abrir de repente e sair da medida padrão. Já um outro modelo que vocês podem também encontrar é um material plástico, tá? E aqui ele vai ter também a ponta seca e a ponta grafite, só que ele não tem ali um controle tão mais rígido como tem o instrumento metálico, tá? Outro instrumento de desenho que vocês podem encontrar é a régua T, tá? Que basicamente ela tem uma parte em acrílico, que é esse material transparente, e uma parte em madeira, tá? E essa outra parte aqui perpendicular, que ela vai servir de apoio ali na mesa de trabalho. Aqui, basicamente, vocês vão utilizar como apoio ali para o trabalho com o par de esquadros, né? Ela fica fixa na mesa de trabalho, né? E aqui vocês vão manuseando o par de esquadros de forma a manter estabilidade, tá? E poder traçar ali as réguas paralelas e, ou, no caso, inclinadas. Outro instrumento que também vai servir como suporte ali para o manuseio do par de esquadros, tá? É a régua paralela. Então, nesse caso aqui, ela está apoiada na prancheta, né? Onde a gente tem duas linhas de nylon, né? Que servem ali para fixar, no caso, para dar maior sustentação, tá? Estabilidade na hora do manuseio do par de esquadros, tá? Então, ele serve de apoio na hora desse manuseio, né? Eu posso apoiar o par de esquadros aqui e aí fazer o meu desenho, tá? Como eu também posso utilizar a régua paralela para fazer as linhas horizontais. Então, basicamente, eu vou fixar a folha de desenho aqui com a fita crepe, tá? Que é o outro instrumento aí que vocês viram no e-book. E aqui eu vou traçar as linhas paralelas, tá, ao desenho. Então, é um instrumento também ali em material acrílico, tá, transparente. Nesse caso aqui, ele está na prancheta de madeira, mas vocês podem encontrar também uma prancheta em acrílico, que ela vem com... Ela é um tamanho A4, ela é um material transparente também, um pouquinho menor, mais portátil, mas que vocês podem também utilizar aí na construção do desenho técnico. Por fim, e não menos importante, a gente tem as folhas de desenho, tá? Que basicamente a gente tem as folhas opacas e as folhas transparentes, né? A norma indica que a gente possa estar utilizando essas duas opções. Então, o formato básico da folha do papel é o formato A4, né, que é esse formato comum que a gente encontra aí nas papelarias, nos mercados, né, é o formato mais comum do desenho. Nesse caso aqui a gente tem o papel branco, tá? E aqui um exemplo de folha transparente, né, de material transparente, seria o papel manteiga, que esse aqui
a gente utiliza ali para reprodução, né, sobreposição também de um desenho, ou, por exemplo, na construção de cortes, como a gente vai ver na segunda competência, né, como utilizar uma planta baixa para construir os cortes ali a partir do uso do papel vegetal. Então, aluno, estamos finalizando aqui a primeira competência, né, espero que vocês tenham aí aprendido um pouco mais sobre os instrumentos de desenho. Nos vemos aí na competência número 2. Som direto, Mariana Guerra. Imagens, Mariana Guerra. Audiodescrição, Jonara Medeiros Siqueira. Edição, Victor Lins. Direção de arte, Victor Lins. Professor autor, Érica Diniz. Design educacional, Deisiane Gomes Vazante. Coordenação do curso, Daniele de Holanda Beltrão. Coordenação executiva, George Bento Catunda, Renata Marques de Otero. Coordenação geral, Maria de Araújo Medeiros Souza, Maria de Lourdes Cordeiro Marques. Videoaula produzida em outubro de 2019. Conteúdo produzido para os cursos técnicos da Secretaria Executiva de Educação Integral e Profissional, em convênio com o Ministério da Educação, Rede ETEC Brasil.